Hoje nós vamos falar de coisas que saíram mais do que Minas, que ultrapassaram as montanhas, muito além das Gerais. Estou aqui na mineiraria, tá certo? Acertei, que é uma palavra difícil, mas é fácil reconhecer essa marca aqui. Vou situar o meu telespectador. Isso aqui tem quantos anos de história, independente de receita aqui dentro? Tem 28 anos de história. Anos de história. Nós começamos em 1990. E esse livro é um registro da nossa trajetória, né? Desde o começo, desde a fundação da empresa, da venda e da volta. E a gente está comemorando agora, na realidade, nós vamos partir para os 30 anos quase, né, Paulinho? E aí, como é que foi esse processo, a elaboração? Olha, quando a gente estava na primeira gestão, né? Meu sonho era escrever um livro de receitas da Forno, para os 10 anos da Forno de Minas. Só que a gente vendeu a Forno com 9 anos e meio. E aí, com a venda, o meu sonho também foi embora, né? Não pude escrever meu livro. E quando a gente voltou, em 2009, né? Eu falei, gente, eu tenho que escrever um livro para minha mãe. A Forno de Minas é uma história, né, da minha mãe, de toda a luta dela, da origem, né? E aí eu comecei a pensar no projeto de escrever um livro da história da Forno de Minas, né? Não de receitas, porque esse livro aqui é um livro de história, é um livro da história da empresa. Com a Clarice, procurei a Clarice. Lenda aqui, ó. Isso, que renomada aí, ela tem uma empresa, né, que chama Biografa, que é de histórias. Para ter esse livro aqui, para mim, assim, profissionalmente, sabe, é uma realização muito grande, então, porque isso aqui é uma forma da gente poder guardar, da gente poder inspirar outras pessoas, né, outros profissionais, em especial a equipe da Maquem, que é a nossa sócia, né, que eles vão estar aqui hoje também, e é um grande sócio, graças a Deus. Prazer, viu? Obrigado aí por participar. Em parte dessa história, testemunhar essa história bonita que eu conheci de perto aí. Obrigada. Eu vou chorar aqui. Vai chorar não. Bem, a Dalva, que é a mãe do pão de queijo, pelo menos do autêntico pão de queijo, das melhores receitas aí de Minas. Mas você é uma criadora mais do que de moda, mais do... os prazeres da vida. A defesa é sua, Dalva, né? Eu gosto muito de inventar, de fazer, de cozinhar. Eu não gosto do dia a dia de ficar repetindo. Quantos filhos? Quatro filhos. Quantos netos, hein? Dez netos. Uma bisneta. Agora me diga o seguinte aqui, conta aqui. Bem, o pão de queijo... também não foi uma invenção sua, mas você deu um toque especial. Como é que manusear essa delícia aí que foi muito além das Gerais, das montanhas? Eu fazia um pão de queijo muito bom. Quando o Helder voltou, que ele queria... O Helder é o filho, para quem não sabe. O Helder voltou da viagem, né, do intercâmbio. Que ele só comia comida congelada. Eu falei, mãe, vamos congelar o pão de queijo? Aí foi que nós começamos a fazer o pão de queijo congelado. Não tinha esse produto congelado em linhas de supermercado. Não isso tinha. Foi em que ano, mais ou menos? Isso foi em... Túnel do Dutra. 90? É. Tá, parabéns. Feliz. Obrigada. Da vida? Feliz, é. Muito é. Feliz. Tem casamento da família agora? Casamento, aniversário. É só alegria? Só alegria. Bens a Deus? Bens a Deus. Salve, prazer, querida. Conta tudo, não me esconda nada. Qual que é a receita? Ô Paulinho, a receita é um segredo que nem é meu, é da dona Dalva. Então nem eu sei a receita. Mas ela disse que sem você, o artista, além de criar, ele tem que embalar e se vender. Mas aí passou por você. Como é que é esse faro mágico aí de embalar esse produto pelo mundo afora? A receita da Forno de Minas é uma receita de 30 anos. De verdade, é uma receita de trabalho. A gente acredita muito no potencial do pão de queijo de ser um produto global.
É um produto que tem todas as características do mundo moderno, um produto prático, natural, um produto nutritivo. Então a gente aposta muito na potencialidade do pão de queijo de vir a ser um produto global. Como é que é entrar dentro desse bolo, bolo de forno, dentro desse pão de queijo no forno aí, cresceu? Eu acredito que eu acabo sendo o ponto de inflexão da família, né? Porque eu sou o único sócio desde o início fora da família. Agora não, que nós temos sócio canadense. Pão de queijo é nosso terroir. Uma pequena diferença, o nosso queijo é feito... com leite pasteurizado, que a gente... Aqui do interior de Minas. Aqui no interior, Conceição do Pará, aqui vizinho, né? E desenvolvido dentro de todos os princípios, um bom queijo mineiro. Qualidade. Então, qualidade é tudo. Parabéns para vocês. Obrigado, aí. Um abração. Obrigadão. Sucesso. Obrigado. Pra gente. Obrigadão. Obrigado. Como é que foi? Lado a lado nesse livro aí. Uma Parabéns, maravilha. Primeiro, né? Obrigada. Em primeiro lugar, dizer que foi uma delícia, né? Em todos os sentidos, até pelo tema que nós estamos tratando. Mas a Hélida tinha uma pesquisa muito boa, já feita com a equipe também. Ela participou ativamente da redação do livro. Fomos escrevendo ao mesmo tempo que a história acontecia. O resultado saiu melhor que a encomenda? Com certeza. Espero que você me dê esse retorno ao ler. Prazer, vamos ver. Eu estou recebendo o livro aqui agora também. Prazer, obrigado, parabéns. Obrigado. Bom, a parceria começou exatamente há 1 ano e 2 meses atrás. A gente adquiriu aí 49% das ações da Forno de Minas. E é uma parceria que tem nos dado bastante alegria aí. Os negócios são muito parecidos. A Maquen também é uma empresa familiar, onde a família ainda segue no negócio. Então a gente viu aí uma oportunidade, além dos produtos complementares, somente os valores muito parecidos entre ambas as empresas.